nós. Próximo rolê em London. Welcome to London. Nós vamos ver a Betinha. Vai ver a Betinha? O Eric não quer ver a Betinha, eu quero ver a Betinha. Nós estamos tentando chegar até o controle de passaporte. Logo depois nós vamos pegar as nossas bagagens, se Deus quiser, e estiver tudo em ordem com elas, né? Amém, Eric? Tá concentrado. Let's go! Como a gente gosta de ser vida louca. Ai, meu Deus do céu. Vamos ser vida louca. Nós vamos de metrô embora pro hotel. A gente vai tentar, né? Bora. Bom, agora nós vamos carregar nosso Oyster. Explica aí como que é o Oyster. O Oyster, eu vou mostrar pra vocês aqui, é um cartão que a gente faz pra usar o metrô aqui em Londres. É esse aqui. Quando a gente chegou lá na estação, dentro mesmo do aeroporto, né? Do aeroporto, nós fizemos isso aqui, custa 5 libras, só ele. Nós fizemos tudo pela máquina. E aí nós colocamos só 20 libras e pra andar aqui não tá dando. Então nós vamos colocar um pouquinho mais. Só que lá nós tivemos que fazer no cartão. Aqui nós vamos fazer recarregar com nota. Então vai lá. Ó, então a hora que você vai chegar no metrô, você vai apertar Get New Card, tá? Aí você vai escolher o número de cartões que você quer. Eu e a Bruna, a gente pegou 2, tá? Você pode um, por exemplo, dar um confirmar. Ele vai preparar. Daí você vai escolher, ó, quanto que você vai colocar no cartão. 5 libras, 15, 50. Você coloca quanto você quiser, entendeu? Se você for ficar mais de 7 dias, compensa esse daqui, ó, não é, amor? É, mas aí já não, a gente não sabe tanto. A gente vai mexer nesse aqui, ó. Melhor forma, falam pra quem que nem a gente vai ficar 4 dias aqui, a melhor forma é carregar o quanto você vai usar, pra não exceder, pra não sobrar crédito aí, tá? Então, daí você vai, vamos supor, vou carregar 20 libras. Daí você pode ou colocar moedas, dinheiro ou cartão, tá? É bem simples aí, ó. Você vai colocar a nota aqui, mostra onde coloca a nota. Você vai colocar a nota aqui ou... Tá vendo? Ou cartão. Só aceita a nota de 5, 10 e 20, ó. Não aceita de 50 libras, tá? Daí, se for cartão, você vai digitar aí, né? E vai pra frente aqui, tá? A gente vai porque a gente já pegou. Agora a gente vai recarregar o nosso, tá? Ó, você vê que tem vários idiomas também. Ó. Tem português, você não é obrigado a fazer, ó. Dá pra colocar em português, português, Portugal, mas dá pra utilizar assim também. Beleza? É bem simples, não tem segredo, tá bom? Então a gente vai dar um cancelar que a gente vai recarregar o nosso aqui. Decidimos vir a Notting Hill. Olha essa porta. Bom, para quem conhece, para quem assistiu, né, um lugar chamado Notting Hill, pelo menos na internet as pessoas falam que é a porta da casa do Will. É verdade ou mentira? Eu não sei, não estava lá, então não sei, né? Mas vou garantir a minha picture aqui, ok? Depois nós vamos visitar as outras casinhas que são lindas aqui em Notting Hill. É, e o pessoal vem bastante aqui tirando foto, né? Então, a gente já encontrou umas partes de gente aqui tirando foto, então não pode é só ser. A gente não é tão louco assim. Foto na porta, então. Fica bem do lado do Starbucks, que a gente acabou de tomar um cafezinho ali, muito bom, tá?
É um lugarzinho super bairro mesmo. Dá um... Muito legal aqui, gente. Nós viemos aqui em Notting Hill, né? Conhecer essas casinhas maravilhosas. E pra variar, a gente pega as coisas tudo em manutenção. Tudo tá fazendo alguma reforma. Ai, isso aqui é sorte, né? Mas tá bom, olha, o tempo deu uma fechadinha mais agora, né? Say hello to Brazil, Eric. E vamos continuar nossa caminhada. Bom dia, comunidade. E aí? Hoje tá um pouquinho mais frio que ontem, na minha opinião, é claro. 6 graus. Tá fazendo 6 graus hoje. Pra mim é muito frio. Nossa senhora. Mas vamos pro nosso terceiro dia, segundo de passeio. E hoje nós vamos tentar ver a troca da guarda, que acontece às 11 horas, lá no palácio. Eu não vou tentar pronunciar esse nome, porque eu não consigo. Mas tá bom, então. Vamos lá ver se a gente consegue pegar. Pelo palácio, nós resolvemos descer aqui no St. James Park. Olha só que coisa mais rica. Como que chama isso aqui mesmo, amor? Pelicanos. Os pelicanos. Tem pato, tem pelicano, tem esse bichinho bravo que é esse branquinho aqui. Como chama? Gaivota. Olha os patinhos, coisa mais linda. Mais de pertinho. Vindo pela The Mall, que é a rua da avenida, né? A avenida que sai lá do palácio, você segue ela reto. Aí ela tem um portalzinho lá, mas que tá em obra. Aí você vai sair aqui, ó. Essas construções bem antigas. E aí, o National Gallery. E por sinal, hoje, uma quarta-feira, está louco. Gente. Galera, quando você chega aqui na Catedral de São Paulo, né? São Paulo, dá pra ter uma noção que ela é imensa, né? Tudo bem. Aí você, a gente que não comprou antes, a gente passa ali naquele cantinho, não sei se dá pra ver aqui, não sei se eu consigo filmar direito pra vocês. Tem a parte de compra de tickets. Aí você compra os tickets
E ele te, aí você vai encontrar os guias, né, normais. Eles vão te perguntar se você quer guia, eles serem seu guia, ou se você vai usar o guia de áudio. Nós escolhemos o guia de áudio, é igualzinho o da Abadia. Vem isso aqui lá na Abadia, a gente não pode filmar na Abadia. Aqui na de São Pedro, São Pedro? São Paulo? É. Na Catedral de São Paulo, a gente... São Paulo, o Eric me corrigindo. A gente pode usar, tá? Então nós vamos escolher aqui, vai Eric, clica aqui pra mim. Ah, não pode usar pau de selfie, viu, galera? É, não pode. Então eu tô com a GoPro na mão. Ó, português. Português de Portugal. Próximo. Entender bem. Daí ele vai mostrando aqui, isso, né? Vai mostrar o... Aí ele vai dar umas boas-vindas, tá? Aí vocês vão assistindo e fazendo o tour para essa igreja maravilhosa. Ai, vou até fazer... Agora a gente tá subindo nas galerias. São 257 degraus. Vamos que vamos. Só tô vendo o povo voltando cansado. Então acho que o negócio é cansativo. Rapaz, já tá cansando já. Ixi. Bom, eu tenho que abaixar para passar aqui. O I-93 não passa, não. Round 2. Agora. Ou não. Estamos aqui no topo da Sampo, na cúpula. Agora tem que pegar uma parte, está chovendo aqui. 152 degraus ainda. Suando. Aí a gente acabou de chegar aqui na quase no fim das galerias douradas aqui. É, na Sampo. Estamos acabados aqui. Olha o suor do Eric. Só que olha isso. Tem um buraco, uma janelinha. É uma janelinha? Não sei se vai dar pra ver, mas isso é o que é onde a gente tava lá embaixo. A gente tá exatamente em cima daí, na cúpula da igreja. Sensacional. Isso eu não esperava mesmo. Tá tendo missa nesse momento lá. É muito alto, muito alto. Valeu a pena a caminhada aqui, hein? A gente tá aqui no topo da Sampo, rapaz. Tá uma chuva aqui. Não, tá chovendo. Tá chovendo, chuvinha. Acho que chuvona nem deixa subir, é, né? Chuvisco, né? Mas tá ventando pra caramba. E olha a vista daqui. Cara, a gente tá no topo da igreja. Tá frio aí? Frio não, tá, vai quebrar frio, o guarda-chuva. Frio, tomamos chuva, o guarda-chuva tá quase estourando. Então vai, desliga e vamos. Vocês acham que Londres é só passeio de boa? Só glamour, mano. Agora eu quero ver, ó. Aí, ó, a chuva, ó. Estamos tudo molhado. Chuva, galera. Chuva, chuva. Agora sim, a verdadeira Londres, chuva, né? Isso é Londres. E agora nós vamos no Shake Shack.
Happy birthday é dele. Bom, a gente acordou cedo, mas estamos saindo tarde. Já é quase 10 horas da manhã. Hoje o sol não saiu na fazendinha, não. Nada de sol aqui. Tá até garoando. Tá frio. São 9h18 agora, tá? Quase 10 horas. Mas como hoje é aniversário dele, a gente deixa, né? Então vamos. Pra onde a gente vai hoje? Sem rumo. Sem rumo. Destino. Sem destino. Então vamos. Aonde o tempo me levar? O tempo? Eu diria o vento. Ou a chuva. I'll wait to see your golden smile. Feel of a thousand kisses. Nós estamos atravessando a ponte agora aqui de Westminster, que passa sobre o rio. Fica na dúvida, hein? E aqui a gente vê a London Eye. A London Eye, ela foi inaugurada de 99 para 2000. É um monumento bem grande, né? Um monumento? É uma roda gigante. Mas é um monumento? É uma roda gigante. Não é um monumento? Ah, é um brinquedo. Tá não, bom. Não é brinquedo. É um ponto de observação. Isso, na verdade a gente pode chamar de observatório? Não. De... Como que chama aquele negócio, amor? Tá um passeio interessante. A gente queria fazer. Pelo Get Your Guide, ele sai por 30 euros. Mas como a previsão do tempo tava ruim, a gente decidiu comprar na hora. Vamos ver qual, como é que vai ser. Vamos lá, amor? Bora. I'll wait to see your golden smile. Feel of a thousand kisses. Oh, please stay away.